aeroporto da cidade de Portland. Centrinho da cidade é ali. Talvez amanhã consiga ver algum navio entrando. E aqui também tem uma outra, um outro farol. Só que é um farol pequenininho. É muito bonitinho esse farol pequenininho. You got meal for at least six people there. This is what you get at the fish and chip shop. It's called Flake. Yeah. That would be a great one. Esse old building, esse antigo, um prédio antigo ali. Bem cidadezinha antiga. Uma cabaninha, mas eu vou mostrar lá dentro, muito bonitinho.
muito bonitinha. É uma cabaninha. Aí tem uma lareirazinha, cozinha. Síbio, você vai lá pro seu canto? Vamos lá ver o... Adoro escada caracol. Também? Então, tem uma cama aqui. Você vai ficar aqui, Sibi? Peraí que eu tô filmando aqui. E tem uma outra caminha aqui. Com um baú bonito, a Bess. Desenho de barco. Uma janelinha. Lá na fora tem canguru e coala. Vamos ver se a gente vai ver. Muito bonitinho. Coala, não. Tá subindo. Tem que ir lá fora. Cuidado pra não espantar ele. Gente. Tá dando pra ver o coala na janela da cozinha. Olha lá, subindo lá. Que bonitinho. Nossa, eu não consegui ele ver nem um pouco. Sem o óculos. Vamos lá ver, mãe. E eles vão espantar o coala. Caramba, da janelinha da cozinha. Que barato. Que bonitinho. Ai, meu Deus do céu, esse galho é muito fino. Ele tá com filhote. É? Joey é o filhotinho de coala? Não, não, do canguru. Joey é canguru. Oh, meu Deus, coala vai cair. A gente assustou o coala. Vamos ali. Vou falar. Deu um pulão. Ah, alguém fez barulho. Tá bom. Não quer ir pro alto. Ah, folha. Quer comer? Ah, que bonitinho. Tá comendo. Ah, o broto, ó. Ele quer o brotinho verdinho. Vou te falar que aqui deve ter um pôr do sol bonito, mas o sol ainda não... Aqui já é marzão aberto. Ah, porque fica longe. Os moinhos de vento... Legal, né? Que venta bem, mas não estão todos funcionando.
porto é ali de novo. Só que agora a gente tá aqui embaixo. E aqui tem um parquinho bem legal que elas já foram lá. Isso é uma coisa que eu gosto. Os parquinhos pra criança. As pracinhas. Cidade muito ajeitadinha. Uma pracinha para criança toda arrumadinha. De graça, isso é uma beleza. Sofia vai ficar enjoada aí rodando, hein? E aí, Sibila? Ai, meu Deus. É, pra te empurrar. Sim, let's go on that way. Vai empurrar, da Sofia. Isso não vai dar certo. Nossa! Nossa, meu Deus! Oh, não! Não! Vai cair! Vai cair, vai cair! Vai cair! Kirip, isso não é pro seu peso, não. Você pesa mais de 100 quilos, pelo amor de Deus. Ah, mas é feito pra aguentar, né? Deixa eu ver se eu consigo. Vamos ver.